Olá, aqui é o Gustavo Cerbasi e hoje eu vou falar com você sobre o que a maioria das pessoas esquece a respeito dos planos de previdência privada. São muito comuns os casos de pessoas que ficam indignadas quando seus pais ou avós aposentados anunciam que contrataram um VGBL, Vida Gerador de Benefícios Livres, um dos dois tipos de planos de previdência disponíveis especialmente para o planejamento da aposentadoria. Para essas pessoas, a efusão de propaganda sobre vendas de planos de previdência para aposentados é um excesso praticado pelas instituições financeiras que visa unicamente a explorar os clientes mais velhos. Mas existe uma regra exclusiva do VGBL que a maioria das pessoas ignora. Em caso de morte do proprietário do plano, os recursos disponíveis nas aplicações precisam ser disponibilizados de imediato aos dependentes previamente informados por ele. Não precisa de muito cálculo para entender as vantagens disso. Como os recursos que devem ser disponibilizados imediatamente são tratados como pecúlio, ou seja, como se fosse um seguro, os planos de previdência ficam automaticamente dispensados de fazer parte do inventário. Ou seja, aqueles custos com advogados e processos burocráticos e impostos sobre a transmissão causa-mortes, que não raro ultrapassam 15% do valor do patrimônio, acabam eliminados e os planos de previdência se tornam uma espécie de testamento estratégico de sucessão com economia de custos. A verdade é que, se o interessado for devidamente orientado quanto aos custos tributários de resgates antecipados e à necessidade de contar com outras reservas de emergência, a contratação de um VGBL é um ótimo negócio. É por isso que essa costuma ser a orientação de gerentes de contas e consultores de previdência privada quase toda vez que um aposentado com alguma reserva financeira procura, na hora de investir seus recursos, uma forma de facilitar a transmissão aos herdeiros em caso de necessidade. Não é pela sede desses profissionais de cumprir metas por meio da exploração dos supostamente ingênuos aposentados, mas sim pela coerente resposta a um desejo que, compreensivelmente, é tratado pelo aposentado como um de seus últimos desejos. E você, conhece todos os detalhes do seu plano de previdência? Compartilhe sua história nos comentários desse canal e aproveite para se inscrever no link logo abaixo, que além de receber meus vídeos em primeira mão, vou te enviar ferramentas, artigos e dicas para você ter mais inteligência financeira e mais qualidade de vida. Enriquecer é uma questão de escolha. Grande abraço e sucesso em suas escolhas!